Bom, antes de continuar, eu vou dar essa pausa aqui só para te dar um aviso. Esse vídeo é um vídeo do roteiro completo pelo Jalapão. Se você quiser ver os roteiros por dia, eles também já estão aqui no canal. É só clicar aqui no card, você vai direto para eles. Hey, censuradas! Hoje embarcamos em mais uma aventura, dessa vez de 5 dias pelo Jalapão, aqui no estado do Tocantins, que é o estado mais novo do Brasil. Apesar de ser um dos melhores destinos de ecoturismo do Brasil, ele é pouco conhecido ainda, então a gente vai estar explorando com vocês. E a primeira atração que a gente vai visitar é a Pedra Furada. Dá para ver um pouquinho daqui, mas a gente vai lá em cima para conferir tudo. Vamos lá. A Pedra Furada é um dos cartões postais do estado. Ela possui blocos esculpidos pelos ventos há milhões de anos e que continuam em constante mudança. Por isso, se você vier visitá-la em anos diferentes, provavelmente verá uma formação diferente. Incrível, né? Aqui você faz uma trilha leve de menos de 10 minutos até o topo. Nem precisa colocar tênis para isso. Chegando no mirante, dá para apreciar as belezas do cerrado e assistir ao melhor pôr do sol da região. Este atrativo fica a cerca de 30 quilômetros da cidade de Ponte Alta e costuma ser visitado no primeiro ou no último dia da viagem para o Jalapão, por conta da proximidade com a capital, Palmas. Em seguida, partimos para a cidade de Pindorama, rumo ao nosso próximo destino. Mas antes, é hora de dar uma parada para o almoço, né? Agora que já almoçamos, chegamos na atração tão esperada, que é essa aqui, a Lagoa do Japonês. Ele é um rio de águas cristalinas, como talvez vocês estejam vendo aí. E também tem esses decks para você ir. Tem uma gruta e aqui é meio fundo, então se não souber nadar, ou você pega uma boia lá na frente, colete, ou então fica no rasinho. E também tem a opção de fazer tirolesa, só que aí é pago à parte. Aliás, aqui no passeio, no Jalapão, tem várias opções que são pagas à parte. Aí vai do que você quer fazer, né? Hoje a gente vai ficar só na lagoa mesmo, que a gente já fez muita tirolesa na vida. Este lugar é realmente impressionante. E quanto mais fomos nos aproximando da gruta, mais surpreendente a paisagem foi ficando. Olha só a coloração dessa água, gente. Olha, a Lagoa do Japonês não pode ficar de fora do seu roteiro do Jalapão de jeito nenhum, hein? Nós adoramos. E como vocês podem ver, o passeio acendeu vários vídeos de recordação. Uma dica essencial é vir com sapatos que você possa nadar, pois as pedras são muito pontiagudas e cortam com facilidade.
Nós trouxemos havaianas, daquelas que prendem atrás do pé, e foi ótimo. Mas caso você não tenha um sapato adequado, dá para alugar na própria atração. Se eu não me engano, eles custam 10 reais. Eu acho importante falar que os roteiros para o Jalapão são feitos com poucas atrações por dia, já que são mais de 1.000 quilômetros de viagem por estradas muito complicadas. Ou seja, o trajeto cansa bastante, principalmente para quem está dirigindo, e os pontos turísticos costumam ser longe uns dos outros. Nessa viagem, por exemplo, tivemos que dormir em 4 hotéis diferentes para conseguir conhecer tudo da melhor forma. Hey, censuradas! Estamos no nosso segundo dia de roteiro pelo Jalapão. E hoje a gente começou nosso passeio pelo Cânion Sussuapara, que é bem digitado por aqui. E tem esses paredões de pedra e musgo que vai brotando água. Esses paredões têm uns 12 metros e dizem que esse poço aqui que a gente tá pisando era bem fundo e que aí com o tempo foi baixando a água. E hoje é bem rasinho, dá pra gente andar nele tranquilamente. E a água não é gelada, eu achei que ia ser muito gelada. Mas vamos seguindo pra gente ver o resto do cânion. Dica, venham com a sandália presa no pé, assim que nem a minha. Porque foi ótima tanto pra cá quanto pra cachoeira. Ou então aquela sandália, aqueles sapatinhos que são próprios pra água. Agora que a gente já almoçou, já tá o maior sol, a gente tá louca pra se banhar. Viemos pra área do Rio Novo. Nas margens dele tem várias prainhas e aí a gente escolheu essa aqui pra se banhar. Parece bem calmo, mas ele na internet tem algumas correntes aquáticas, então pode ser um pouco perigoso. Então a gente vai ficar bem na beira. E esse rio aqui que a gente veio é um dos mais limpos do mundo inteiro. Então tô curiosa pra ver a água dele, pra entrar realmente e ver como é que é. Depois de tirar fotos na Serra do Espírito Santo, fizemos uma parada estratégica no Recanto das Dunas, um bar e restaurante super original e descolado que fica bem perto do nosso próximo destino. Aqui, além de abrigar a Árvore dos Desejos, é cheio de opções para se entreter. Simplesmente adoramos! Para fechar este dia com chave de ouro,
vamos relembrar um pouco da nossa viagem para o Atacama, no Chile. Porque agora chegamos em um lugar chamado de Deserto do Jalapão, ou Deserto Brasileiro. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. All the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. É o espetáculo natural das dunas do Jalapão. Elas ficam a cerca de 200 a 400 metros de altura e são formadas a partir da erosão das serras rochosas ao longo do tempo. A parte mais interessante é que é possível que aqui já tenha sido o fundo de um oceano. Além disso, a vista daqui parece um oásis, porque dá pra ver vários lagos ao redor das dunas, assim como a serra e as veredas do Capim Dourado. Incrível, né? Acho que essa paisagem merece seu like. Hey, censuradas! Chegamos no nosso terceiro dia de roteiro pelo Jalapão e hoje é o dia mais esperado por nós, porque é o dia dos passeios, que são a sensação do Jalapão, que são os fervedouros. Vou contar tudo pra vocês sobre como funciona, quais fervedouros que a gente vai. A gente já foi em um aqui, tô gravando esse vídeo depois, então vamos lá que eu vou mostrar tudo. Vocês vão ver tudo de pertinho, lá debaixo d'água. Vem! Pra início de conversa, você precisa saber que o Parque Estadual do Jalapão possui mais de 100 fervedouros. Muitos deles desconhecidos. Porém, apenas cerca de 20 estão abertos ao público. E na nossa aventura, nós visitamos boa parte deles. Começando pelo tão famoso Fervedouro dos Buritis. Surreal, né? Esse foi o nosso primeiro contato com essa beleza natural e também com um fenômeno chamado ressurgência. Vem comigo que eu te mostro o que ele causa. Parece que eu estou pisando em areia movediça, né? Mas não precisa se preocupar, porque é impossível afundar em um fervedouro. Isso porque essas piscinas naturais são formadas por nascentes de rios subterrâneos que jorram a água do lençol freático, e essa pressão faz com que a gente fique flutuando, sem conseguir chegar no fundo real do fervedouro. Esse é o fenômeno da ressurgência, e pode ser bem divertido e relaxante. O segundo fervedouro que estamos visitando hoje é o Rio Sono. Seu formato quadrado faz ele se diferenciar dos outros. Aliás, cada fervedouro do Jalapão tem suas características próprias, seja a cor da água, o tamanho, a forma, a profundidade ou mesmo a força da água. Por isso, todo mundo que faz essa viagem tenta visitar o maior número de fervedouros. É importante você saber três coisas sobre os fervedouros. A entrada neles é cobrada, entre 10 a 25 reais. Mas se você estiver com uma agência, o valor já está incluso no pacote. Além disso, cada um possui um tempo máximo de permanência, que dura cerca de 20 minutos. E também há um número limite de visitantes por vez, que vai mais ou menos de 6 a 10 pessoas. Chegou a hora do meu preferido, o Fervedouro do Seiça, conhecido antigamente como Glorinha. Ele foi o primeiro a ser descoberto aqui no Jalapão, se tornando assim um dos mais famosos. Mas calma que já já eu te conto a minha ordem dos top melhores fervedouros, ok? Eu achei a vegetação na entrada do Seiça a coisa mais linda,
E por ele ter um dos maiores jatos vindo debaixo da terra, a gente se divertiu bastante fazendo esses arremessos. Você vai adorar tentar também. Assim dá para ter uma noção de quanto as águas são muito mais profundas do que parecem. E não importa o quanto você tente, não dá para chegar no fundo, porque você acaba sendo empurrado para cima. É claro que a gente acaba ficando cheio de areia no corpo e na roupa, então já vá sabendo disso. Depois de uma parada para o almoço, fomos apreciar o artesanato típico da região, feito com capim dourado no povoado quilombola Mumbuca. O ofício é passado de geração em geração e já são mais de 50 produtos feitos com capim dourado. Em seguida, visitamos a Cachoeira do Formiga, uma das mais belas da região. É uma pequena queda de águas em tom esmeralda e formam uma piscina bem gostosa para se banhar. Neste ponto, podemos ver de perto o encontro entre o Rio Sono e o Rio Formiga. Um cristalino e em tom esverdeado, o outro amarronzado. Até mesmo a temperatura dos dois é diferente. E você pode, inclusive, nadar entre eles se quiser. Bom, gente, agora a gente já tá na nossa mesma atração do dia. A gente acabou fazendo 2 dias em um. A gente já terminou o dia que seria de ontem e agora estamos indo pro dia que seria de amanhã. Então estamos no quarto fervedouro, que vai ser aqui, a gente vai entrar daqui a pouco. É fervedouro Encontro dos Rios. E a gente lá embaixo foi pro Encontro dos Rios mesmo, que é o Rio Formiga com o Rio Sono. E aí fica bem diferente, eu mostrei pra vocês. E agora a gente tá esperando pra ver como que vai ser ele. Eu sei que é um dos menores e com a água mais forte. Este fervedouro, na verdade, acaba ficando em último lugar no meu conceito. Apesar de ser menos conhecido e por isso ser possível ficar mais tempo nele, ele tem muitos bichinhos voando na gente o tempo inteiro, que é bastante incômodo. Porém, a experiência de tomar banho em seus jatos tão intensos foi bem interessante. Foi onde mais flutuamos. Próxima parada, fervedouro do Buritizinho, considerado o dos blogueiros. O bom é que enquanto esperamos nossa vez, podemos nos divertir no rio. Os diferenciais aqui são muitos. Seu formato de corredor, suas águas ultra transparentes e em um tom de azul turquesa maravilhoso. Sem contar a sua profundidade, foi o único fervedouro onde nós não demos pé. Talvez por isso a intensidade dos seus jatos de água seja bem menor. Ele ganhou a 4ª posição na minha lista de melhores fervedouros. Depois dele estão empatados o dos Buritis e do Rio Sono. Já o 2º e o 3º lugar você vai descobrir em breve. A propósito, você pode ver fotos de todos eles e dos outros atrativos do Tocantins lá no meu Instagram. É só me seguir. Ah, outro detalhe. Apesar do nome fervedouro, as águas não são quentes, tá? Elas são, digamos assim, numa temperatura ambiente. Às vezes até meio frias. Se você achou que nosso tour terminava por aqui, se enganou. Ainda temos muitas atrações paradisíacas para visitar em mais 2 dias de viagem. Mas por hoje, vamos finalizar o dia com um passeio diferentão. A experiência noturna do fervedouro Alecrim. Uau, simplesmente amamos. Valeu muito a pena e ficou no meu top 3. Agora, antes de ir embora, me conta nos comentários qual foi o seu fervedouro preferido dos que eu mostrei aqui hoje. Um beijão e até a próxima aventura. Hey, censuradas. Hoje é o nosso 4º dia de viagem. E continuando o nosso passeio aqui pelo Deserto das Águas, nós vamos começar o dia no fervedouro Bela Vista, que é o 2º mais estruturado da região. Tem um mirante lá que você consegue tirar fotos de 360 graus assim do fervedouro. Eu espero que a gente consiga, né? E também ele é o maior de todos, tem cerca de 15 metros
e bastante profundidade. A gente está só esperando dar o horário de abrir e já somos o próximo grupo. Vamos lá! Bela Vista fica no município de São Félix e possui uma nova pousada super charmosa. Ele é considerado por muitos o fervedouro mais bonito do Jalapão, provavelmente por conta das fotos com efeito de drone que você pode tirar por lá. Realmente incrível. Mas na minha lista dos top melhores, ele fica em segundo lugar, já que o campeão é o Seissa. A propósito, para descobrir mais fervedouros e checar o ranking completo, é só clicar no card. Além do fenômeno que nos deixa flutuando nos fervedouros, como se estivéssemos no Mar Morto do Oriente Médio ou nas lagoas salinas do deserto do Atacama, outra coisa que torna essa atração mais interessante é a beleza da vegetação ao seu redor, quase sempre repleta de buritis e bananeiras. Lindo, né? O que nós não esperávamos era ter a experiência de aproveitar um fervedouro durante a chuva. E não é que foi bom? What's your story? What's your sign? It's like we're twin flames in a different life. Deep connection lights a spark. It's like you know me in the depths of my heart. We're dreamers. Agora é o momento de dar um mergulho na Cachoeira das Araras. O legal é que suas águas não são muito fortes, então dá pra tomar banho embaixo da queda d'água, sentando-se no banco de tronco que fica por lá, ou até mesmo andar por trás da cachoeira. Chegou a hora de nos despedirmos do Jalapão, dando adeus à sua última atração, a Serra Catedral, uma reserva de patrimônio natural. Se trata de uma escultura natural de 180 metros e milhares de anos, que se assemelha à fachada de uma catedral. É possível subir até o seu topo e assistir ao pôr do sol enquanto aproveita a vista lá de cima. E assim foi o nosso último dia no Parque Estadual do Jalapão. Vamos pegar a estrada de terra porque amanhã estaremos em outra cidade turística do Tocantins com mais atrações incríveis. Hey, censuradas! Estamos aqui no nosso último dia de passeio, que é o quinto. Estamos no município de Itaquaruçu para fazer um passeio de cachoeiras. Vamos para 3 cachoeiras diferentes. Esse aqui é o primeiro circuito de cachoeiras que a gente está atravessando. A gente vai mostrar tudo para vocês. Vamos lá! A primeira parada do dia é em uma área de proteção ambiental. Aqui já começamos fazendo uma trilha de 1.500 metros para conhecermos 2 cachoeiras. Por isso, eu sugiro que você venha com um tênis confortável e traga uma garrafa de água para o caminho. Bem-vindos à Cachoeira Escorrega Macaco. Ela tem 50 metros de altura e é só para contemplação. Ela recebe esse nome por causa da vegetação ao seu redor, que é usada pelos macacos para descerem das árvores. Inclusive, vimos alguns macacos pelo caminho. Daqui, a trilha continua para a próxima atração. Mas não se preocupe, porque ela é leve e bem sinalizada. Vimos até crianças e idosos fazendo. Agora chegamos na maior cachoeira, com cerca de 70 metros, a Cachoeira da Roncadeira. Aqui você pode se banhar à vontade e, para os mais aventureiros, também é possível fazer rapel, que custa R$120. Para isso, você vai precisar de uma camisa e um sapato preso no pé e que possa molhar. Mas se não tiver, a própria empresa disponibiliza para você sem nenhum custo a mais.
Eles também filmam a sua descida lá de cima. Para chegar até o topo da cachoeira e descer o rapel, é preciso fazer mais uma trilha, dessa vez bem mais complicada, mas vale muito a pena. Confesso que na hora de começar a descida deu um frio na barriga, mas foi só encarar o medo que eu logo me apaixonei por esse lado radical do Tocantins. O rapel foi mesmo incrível e a descida termina dentro das águas da cachoeira. Uma delícia! Em seguida, viemos conhecer a Cachoeira Bela Vista. Dos seus mirantes, dá pra ver essa paisagem privilegiada de Palmas, a capital do Tocantins. O interessante é que ela possui vários decks para que cada grupo de pessoas fique separado e tenha um pouco mais de privacidade. O banho nela também é bem gostoso e bem tranquilo, já que ela só tem 7 metros de altura. Lembrando que todas as cachoeiras que vimos hoje cobram uma taxa de entrada, que vai de 7 a 15 reais mais ou menos. Se você vem com uma agência, ela já está inclusa no pacote. É hora de dar adeus a Taquarussu e seguir para o centro de Palmas. Passamos no hotel, que é uma graça, para nos arrumarmos e nos prepararmos para visitar um pouquinho da capital. Fizemos um passeio no maior shopping da região, Capim Dourado, enquanto esperamos pelo horário da próxima atração, que fecharia nossa viagem com chave de ouro, o Soho Food Park. Se trata de uma praça de food trucks super descolada, com opções para todos os gostos. Tem comida italiana, mexicana, americana, asiática, tem drinks, sobremesa, música boa, uma decoração bem cenográfica e até uma praça de alimentação dentro do ônibus. Arrasou, né? Nós amamos! Se você também curtiu cada pedacinho dessa viagem, não esqueça de curtir este vídeo e contar nos comentários qual foi a sua parte preferida. Um beijo e confira todas as fotos lá no meu Instagram. Bom, censuradas, essa foi nossa viagem de 5 dias para o Jalapão e Palmas, que é a capital do Tocantins. Eu espero que vocês tenham gostado. Lembrando que sempre tem viagem nova aqui no canal, então se inscrevam e ativem o sininho para todas as notificações para não perder nenhuma aventura nova, tá? Além disso, também tem muita dica LGBT por aqui, de filmes, séries, tudo mais que vocês imaginarem desse universo. É isso, um beijo. E para ver todas as fotos dessa viagem, vai lá no meu Instagram e me segue por lá.